você me perguntar qual é o propósito de Deus na vida da mulher pastora, eu vou te dar uma resposta que Ele tem me dado todos os dias: ser como Jesus. O propósito de Deus na vida da mulher é fazer com que ela seja cada dia mais parecida com Cristo. Porque uma mulher que é parecida com Cristo, ela é capaz em tudo aquilo que lhe é confiado. Uma mulher que é parecida com Cristo, ela é boa pessoa, ela é boa noiva, boa namorada, boa esposa, boa mãe, boa serva, boa funcionária. Uma mulher que é parecida com Jesus, ela é agradável, ela é bonita. Uma mulher parecida com Jesus, ela é cativante, ela é apaixonante, ela é marcante. Na verdade, ela é inesquecível. Uma mulher parecida com Jesus deixa marcas por onde ela passa. Ela deixa rastros. Não, não é por causa do seu perfume, não é por causa da sua maquiagem, não é por causa da sua peruca, também não é por causa do seu salto, não é por causa do seu relógio, muito menos pelos seus acessórios. Como diz o próprio nome, acessórios. Essas coisas todas ela tem, mas assessoram uma base muito maior. Acessoram. A peruca acessora uma beleza maior de dentro para fora. O brinco acessora ouvidos espirituais preparados para ouvir os comandos divinos. A roupa acessora a beleza de um corpo visitado pelo Espírito Santo, porque se tornou templo da visitação. Uma mulher que é parecida com Jesus, as pessoas lutam para ser amiga dela. As pessoas lutam para ser funcionária na empresa delas. As pessoas lutam para ser membro na igreja delas. As pessoas lutam para ter o contato dela, porque ela é tão linda. Porque o Cristo que habita nela. Porque o Jesus que habita nela. Então, quando Paulo escreve à igreja de Filipenses, aqui no nosso texto, capítulo 2, a partir do versículo 5, ele diz assim: olha, tende em vós o mesmo sentimento que houve também em Cristo Jesus. Na verdade, Paulo está a dizer: sejam motivados pelas mesmas emoções que motivaram a Cristo. Amém. Sejam motivados pelas mesmas coisas que motivaram a Cristo. Motivou a Cristo? Obedecer o Pai. Amém. Agradar o Pai. Paulo está a dizer assim: sejam como Ele. É por isso que ele diz: tenha em vós o mesmo sentimento que também houve em Cristo Jesus. E ele vai continuar: pois, subsistindo em forma de Deus, ou seja, Ele também era Deus. Porque você sabe que a Trindade, ela é uma e três ao mesmo tempo. Três e uma ao mesmo tempo. A forma mais simples de compreender isso é a água. É uma única água, mas ela tem o estado sólido, líquido e gasoso. Essa é a Trindade. Eles são iguais em essência, mas diferentes em funções. Deus é a obra criativa. Deus é o que dá vida. Jesus é o libertador, o salvador. Redentor também é advogado. O Espírito Santo é o que convence do juízo e da justiça. O Espírito Santo é o que nos conduz a toda a verdade. O Espírito Santo é o que nos enche e preenche com dons espirituais para fazermos com que a vontade do Pai se cumpra na terra. Tende em vós. Paulo diz: façam a mesma coisa. Mas antes de fazer, sejam. Sabe por quê? Sem identidade não existe propósito. Sem identidade, a conversa de propósito é balela, como dizem os brasileiros. Mas quando eu conheço a minha identidade, eu conheço o meu propósito e eu não tenho medo de executar a minha missão. Quando eu conheço a minha identidade, e escute, não importa quem eu já fui um dia, o que importa é quem eu me tornei depois da cruz. E eu me tornei uma mulher frutífera. Você se tornou frutífera.
Porque a cruz te deu cobertura naquilo que eram as tuas lacunas. Mas antes ela era, é, só que depois de Jesus. Mas antes ela fez, é, só que depois de Jesus. Depois de Cristo Jesus. Depois de passar na cruz. Ela se tornou tão parecida com Jesus. E ela ainda tem defeitos. Mas as qualidades dela são tantas que afogam os seus defeitos. Porque não é possível que você tenha sido transformada por Cristo e continue sendo a mesma mulher. Bruta como antes, mal educada como antes, agressiva como antes, teimosa como antes, atrapalhada como antes. Não, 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 não. Depois da cruz. Mas aquela não é aquela que era tímida. Pois é, depois da cruz, ela foi batizada com fogo, com ousadia, com atrevimento. Mas não é aquela que foi gerada fora do casamento, que o pai dela traiu a mãe dela e depois ela nasceu. Pois é, para o mundo chama-se bastarda, mas para Deus ela é filha. Foi chamada por Deus para o propósito do reino na terra. Rama canta, rama seketerema. É impossível que você se encontre com Jesus, se depara com Jesus, é tocada por Jesus, é tocado por Jesus e continue sendo a mesma pessoa. Senta da mesma maneira, come da mesma maneira, veste da mesma maneira. Porque quando você não se encontra com Jesus, você quer cativar o mundo, você quer se cativar, você quer arrasar. Para o mundo é tudo terreno. Mas quando você se encontra com Jesus, você tem uma missão maior. Você tem algo muito maior. Você conquista algo muito maior. Você começa a promover o reino de uma maneira tão poderosa que a tua missão se torna fazer Deus sorrir. Estás a ir aonde? Vou fazer Deus rir. Acordaste mais? Vou fazer Deus rir. Está a cantar outra vez para fazer Deus rir. Está a tocar bateria outra vez para fazer Deus rir. Mas está a dançar assim já porque está muito assanhado, está muito assanhado para fazer Deus rir. Se Deus riu, eu não importa mais o que você acha. Eu quero fazer Deus rir. Eu vou fazer Deus rir. Deus tem que rir. Porque o que Ele fez por mim. Porque o que Ele fez por mim. Porque o que Ele fez por mim. Ele merece que eu pule, Ele merece que eu dance, Ele merece que eu adore, Ele merece que eu oferte, Ele merece que eu abrace, Ele merece que eu jejue, Ele merece. E ninguém pode tirar isso de você, porque é tudo que você tem. E quando alguém se meter e te chamar de exagerado, deixa só, deixa só. Não gaste tempo para explicar. Quem só tem olhos para a terra, não tem tempo para compreender. Aqui tem olhos para o céu. E se eu puder te dizer alguma coisa, é: avança, avança, avança. Diga para a pessoa que está perto de você, só está dizendo: avança, avança, sou, avança, sou, avança, sou, avança, sou, avança, sou, avança, sou. Você só tem que avançar. Avança, sou. Não perca tempo explicando. Não perca tempo dando satisfações a Satanás. Quem ainda agrada ao mundo não tem tempo para compreender as coisas espirituais que você vive. Avança só. Eu disse: avança. Avança só.